minha, que eu não sou digno de merecer um cargo que tenho. Ó minha Virgem do Rosário, vossa ingesta dignar, iluminai o meu espírito, para que eu possa compreender esta marujada, que danço há tantos anos e nunca pude me compreender nada. Ó pedra dália cristalina, que no mar foi achada, e no céu a registrada. Desse lustre vigário eu fui reperguntado, em Betânia eu fui nascido, em Galileia eu fui criado, e no santuário eu fui chamado. Por mim me estreve a dizer, por quê? Em São Pedro publicou as suas festas, em São Raimundo publicou as suas grandezas, em Santana de Congonhas, rege-se a festa do grande dia. Que diga a todos os meus marinheiros que viva o festejo do Rosário de Maria. Viva!